momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de poder com momentos no Tabernáculo da Fé. Fé para vencer. Mensageiro, Deus enviou seu profeta, seu profeta é. Este som de alarido retumbando está, retumbando está. E as águias de Deus já voando estão, já voando estão. Lembrana foi seu nome e Deus foi com ele, e Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu, sempre lhe seguiu. A palavra ele pregou, a palavra ele pregou, com fidelidade, com fidelidade. Visto como seu divino poder nos deu tudo que diz respeito à vida e piedade, pelo conhecimento daquele que nos chamou por sua glória e virtude, pelas quais ele nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas fiqueis participantes da natureza divina, havendo escapado da corrupção que pela concupiscência há no mundo. Tu és fiel. Irmão Wesley, cantando em momentos no Tabernáculo da Fé. Com bênção sem fim.
sustenta, me guarda. Tu és fiel, Senhor, fiel a mim. Paz, segurança, cada momento me guias, Senhor, e no porvir, oh, que doce esperança, desfrutar. Rico favor, tu és fiel, Senhor, tu és fiel, Senhor, dia por dia, com bênção sem fim, tua mercê. Me guarda, tu és fiel, Senhor, tu és fiel, Senhor, tu és fiel, Senhor, fiel a mim. Sempre é importante lembrar. Lembrar que a ciência de Deus não te leva a medir forças e levar vantagens sobre outros, principalmente sobre os mais fracos, os inferiores. Ouvintes, a ciência do lado natural é uma árvore. É a árvore da ciência do bem e do mal. Ela faz bem? Sim. Ela faz mal? Sim. O bem que ela faz é efêmero, é passageiro. O mal que ela faz pode ser eterno. A árvore da ciência do bem e do mal não está somente nos inventores, os descobridores das leis, e aí, explorando espaços, a telecomunicação, etc. Não, a árvore da ciência, do bem e do mal, está num lugar que não deveria estar também. Ela está no Éden. Ela está na religião. E a religião de Caim é sustentada pela ciência do mal e do bem, ou do bem e do mal. Nesse caso, ela causa bem? Sim. Ela até moraliza. Ela liberta de drogas, de vícios, de fumo, álcool, do crime. Ela faz bem.
mas o mal que ela faz é eterno. O bem que ela faz não salta para a vida eterna. Porque ninguém é salvo por ser moralizado. Ninguém é salvo por simplesmente entrar numa ordem social decente, adequada com o bom senso e uma boa forma de vida. Ninguém se salva através disto. Nós temos exemplos na Bíblia Sagrada e cabe sempre na ponta da lista o mancebo de qualidade, que era muito bem formado por uma religião santa, que não foi dada no Concílio de Nicéia no paganismo que o mundo evangélico sustenta até hoje. Não. Ele foi sustentado pela religião que foi dada no Sinai, no Monte Sinai. Ele guardava os mandamentos. E os mandamentos o moralizou de tal forma que ele nunca havia matado, nunca havia roubado, nunca havia prostituído. E estava bem com os mandamentos. Ele estava bem com a religião, mas não ficou bem com Deus. Ele não ficou bem com Jesus Cristo. Não ficou bem com sua salvação, com sua própria alma. Sabe-se perfeitamente, como uma verdade real, que ao virar as costas para Jesus, ele aumentou as suas riquezas, encheu seus celeiros e dirigiu-se à sua própria alma, dizendo: descanso, alma. Significava que o descanso que a religião e o dinheiro havia dado para ele traria um descanso para sua alma aqui, efêmero. Descanso efêmero quer dizer descanso passageiro, somente enquanto ele estava aqui. E ele ainda é o mesmo personagem que Lázaro comeu das migalhas que caía da sua mesa. Sempre caíam de sua mesa alguma coisa para os pobres, como Lázaro. Mas aquilo não pôde dar um descanso eterno para sua alma. Não confie na religião, mesmo sendo santa. Agora sim, agora você vai passar para a árvore da vida. A árvore do bem somente. Que quer dizer a árvore da vida. Isso traz para você, que às vezes nunca sustentou, não foi sustentado, por uma religião santa, entre aspas. Por um berço santo, por princípios santos. Qual foi o princípio que sustentou a Raabe, aquela meretriz lá de Jericó? Estamos defendendo a prostituição? Não, absolutamente não. Ela teria que ser salva daquilo, por isso foi salva. E as demais, as damas que tiveram berço, que tiveram princípio, elas foram salvas? Pense agora numa Maria Madalena, a sua vida pregressa,
a vida pregressa do ladrão crucificado ao lado direito de Jesus Cristo. A vida pregressa, a vida passada, suja, da samaritana. Pense nisso. E você verá que realmente não se trata de religião. E quando dizem, todas elas são boas, verdade. É uma verdade incontestável. Por que que ela estuda Deus? A ciência que estuda Deus é caimita. A ciência que estuda Deus é caimita. Então a ciência que estuda Deus é diabólica. Ela não traz Deus ao homem através da revelação. Não traz vida eterna. Não leva o homem à árvore da vida, mas sim à árvore da ciência do bem e do mal. Foi assim que Caim cultuou. Será que não dá para ver? Então essa ciência que São Pedro coloca na estatura do varão perfeito, na sua segunda carta, capítulo 1, não é a ciência da árvore do bem e do mal. É a ciência da árvore da vida. Abel teve ciência para saber que o pecado não era verdura, não era coisa inanimada, era sangue, era vida. E por isso exigia sacrifício vivo, ou seja, sangue animal, o sangue do cordeiro. Quem ensinou isso para Abel? Quem ensinou a Abel cultuar da maneira correta que agradou a Deus? Ora, Jesus responde, porque Pedro passou pela mesma experiência, quando disse, tu és o Cristo, Filho de Deus vivo. Jesus disse, não te revelou a carne nem o sangue, mas meu Pai que está no céu. Ali está a ciência de Abel. Você tem que saber que para crer em Jesus Cristo naquele dia, se tornar discípulo de Jesus em quaisquer circunstâncias, incondicionalmente, mesmo que ele dissesse, aquele que não comer da minha carne e não beber do meu sangue, um discípulo desta qualidade, de dizer, para quem iremos nós, tinha que ser revelado. Tinha que ter ciência de Deus. Para crer no profeta de Deus, da maneira legítima, bem entendido, são muitos que creem, mas muitos que voltaram, que voltarão. Mas tem aqueles que têm a ciência de Deus, que em quaisquer circunstâncias não tem para onde ir, não tem como sair. Essa é a ciência de Deus. E às vezes escolhe ficar no mais difícil, no pior, mas é no pior de Deus. O pior de Deus aqui é céu. O melhor sem Deus aqui é inferno. É inferno. Agora sim, agora você está crescendo. Crescendo e já chegou a ser um bom homem, uma boa mulher. Você cresceu agora. Você não está percebendo. Você percebeu algum dia você crescer? Você sabe que você foi criança. Você se lembra
da calça curta. Mas você percebeu algum dia você crescendo? Não. De repente você estava na estatura do homem perfeito. Porque afinal de contas você nasceu perfeito. Teve um crescimento perfeito. E chegou à sua estatura normal. Então você é perfeito como homem. Todo o sistema cardíaco, nervoso, cerebral, ósseo, sanguíneo, tudo funcionando normalmente, perfeitamente. Então você é um varão, é um homem perfeito, fisicamente falando. Mas você nunca se viu a si mesmo crescendo. A mesma coisa é agora, você está crescendo espiritualmente. Cada programa Fé para Vencer que você ouve, você cresce. É um alimento espiritual no seu devido tempo. Aleluia. Agora, você tem que ter certeza disto. Crescendo nessa estatura, acrescentando coisa sobre coisa, ciência sobre a virtude que foi colocada sobre a fé. Oh, mas isso é tão bom, isso é tão confortante, isso é tão maravilhoso. Você está crescendo com o quê? Em quê? Em fé, virtude, ciência da vida eterna, da árvore da vida. Agora, julgue se é correto ou não crer na palavra de Deus. Julgue se é correto ou não servir a um credo, a árvore da ciência do bem e do mal, credo, Deus que tem que ser estudado, ou servir a Deus. Julgue se é correto ou não, se deve ser nascido de novo ou unir-se a uma igreja, ter uma religião. Julgue. Você já tem a resposta. Você tem a resposta. Quando Noemi disse para Ruth e Orfa, as suas duas noras, então consideradas como filhas, voltem. Um conselho mais sensato de uma mulher sofrida, amargurada, experimentada no sofrimento. Conselho prudente, volte, voltem. A Orfa a abraçou chorando, aceitou a razão, aceitou o bom senso e agiu de acordo com aquela lei. Mas a Ruth não, a Ruth contrariou. Que ciência tremenda! Não, eu não vou, eu não irei. Onde tu morreres, eu morrerei também. Onde tu ficares, eu ficarei. O teu Deus é meu Deus, o teu povo é meu povo. Não me instes para que separe de ti. Ciência, para quem iremos nós? Em nome de Jesus Cristo, Deus te abençoe. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.
onde quer que tu fores, irei também, e onde quer que pousares também, pousarei. Teu povo é meu povo, teu Deus é o meu Deus. Onde quer que morreres, eu morrerei também. Serei sepultada. Só a morte separar-me-á de ti. Quer que pousares também, pousarei. Teu povo é meu povo, teu Deus é o meu Deus. Onde quer que morreres, eu morrerei também, e ali eu serei sepultada. Só grau a mais que subo ao céu. Em Cristo eu tenho a melhor guarida, e da morte não temo label. A cada passo vou me aproximando daquele lar que Cristo prometeu, e passo a passo sigo caminhando, a cada instante mais perto de Deus. Estou seguro em suas mãos divinas, que me conduzirão ao santo lar. Em Cristo tenho a chave certa que abre o portal da glória celestial. A cada passo vou me aproximando daquele lar que Cristo prometeu, e passo a passo sigo caminhando, a cada instante mais perto de Deus.
Às vezes sinto-me tão desolado, quando as tristezas vêm me assaltar. Então eu olho para o mestre amado, ele disse firme no avançar, a cada passo vou me aproximando daquele lar que Cristo prometeu, e passo a passo sigo caminhando, a cada instante mais perto de Deus.